Él primeramente diz: Innama yatakabbalu Allah min al-muttaqin. Allah somente aceita dos dementes. Foi um dado que ele fez, foi um conselho que deu ao meu irmão. Em vez de te preocupares comigo e acabares com a minha vida, procura cultivar o taqwa para que Allah possa aceitar de ti como aceitou de mim. A segunda advertência que ele faz é: La imbasata ilayya yadaka li taqtulani ma ana bibasati yadiya ilayka li aqtulaka. Se tu esticares a mão para pôr fim à minha vida, eu jamais farei isso, eu jamais farei a mesma coisa. Inni akhafu wa rabbal alamin, porque eu tenho medo de Allah subhanahu wa ta'ala. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismi. Eu quero que tu carregues o teu pecado e o pecado por ter eliminado a minha vida. Fatakuna min ashabin nar. E assim serás dos moradores do inferno. Madalika jazabu thalimin. Então, esse será o fim de todo iníquo, de todo injusto. Quer dizer, estamos a ver aqui o irmão está a diversificar as advertências e coloca-lhe perante o perigo deste crime que ele está prestes a cometer. Então, tudo isto, o irmão está a tentar abrir espaço para que o seu irmão criminoso possa refletir e possa retrair-se desse tipo de pensamento maligno. Agora, isto, em outras palavras, chamaríamos isto de sensibilização. Este irmão começou por sensibilizar o irmão. Olha, não faça isso. Se tu fizeres isso, vais apanhar o pecado. E se apanhares pecado, vais parar no inferno. A questão aqui é: esta advertência e esta sensibilização surtiu efeito no irmão perverso? É isso que o Corão Karim depois vai nos revelar. Diz: فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فطوعت, o seu desejo maligno, a vontade de cometer o crime, este desejo preparou o caminho todo para que ele pudesse enveredar por esse caminho perigoso. O que significa que, quando a vontade é estimulada, quando o nosso nafs quer, a nossa vontade está ali, não há nenhuma advertência que possa surgir a feitos. A pessoa está determinada em cometer um crime. Então, qualquer tipo de sermão não vai servir. Qualquer tipo de advertência, qualquer tipo de sensibilização não vai servir. Por que que Allah subhanahu wa ta'ala nos relata isto? Quer nos mostrar que nos seres humanos há pessoas que uma simples advertência, uma sensibilização pode surtir efeitos neles. Mas há pessoas, mesmo com sensibilização, com advertência, com sinais, ele continua no caminho errado. Agora, se nós deixarmos e só confiarmos na sensibilização, então aqueles que não são perversos e querem viver em paz, não incomodam a ninguém, são pessoas pacíficas, não vão poder respirar ar puro. Agora, vamos admitir que a vida toda fique enfermizada só porque há 3, 4 pessoas que não funciona nessas pessoas. Sensibilização, advertência, qualquer tipo de linguagem não funciona. Então, vamos colocar a sociedade toda em risco por causa de 2, 3 pessoas? Não. Mas este irmão não ouviu absolutamente nada. Quer dizer, o seu próprio nafs abrilhantou para ele matar o irmão. E realmente foi isso que ele fez, porque a vontade estava lá. Fakatalam, e ele matou o irmão. Fa'asbaha min al-khasirin, e ao matar o irmão, ele tornou-se num perdedor, tornou-se num desventurado. Como? Porque ele, primeira coisa,
mais que consiga fugir da justiça da terra, onde quer que ele esteja, há sempre o peso de consciência. Não vive em paz. Por último, perde o seu lar. Se ele escapa da sentença do dunia, não poderá escapar à sentença da Allah no dia do juízo final. Entretanto, este irmão, depois de ter morto o irmão, tornou-se já, quer dizer, aquela pessoa que era inteligente, pensava, manipulou tudo para matar o irmão, agora já fica sem saber o que fazer com o corpo do irmão. Até que Allah subhanahu wa ta'ala mandou um corvo para lhe ensinar como proceder com o cadáver do seu irmão. فَبَعْثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ. Então Allah enviou um corvo que procurava na terra, لِيُرِيَهُ, para lhe mostrar كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ, como é que ele procederia com o corpo do seu irmão, com o cadáver do seu irmão. سَوْءَ, porque a pessoa depois de morrer considera-se também سَوْءَ. سَوْءَ, isto é uma coisa vergonhosa, isto não é vergonhoso deixar o corpo ali sem nada. Então temos que ocultar o corpo, não podemos deixar. Só onde, em sociedades onde os corações se tornaram tão selvagens, é que é possível você ver corpos de mortos por tudo quanto é canto. Morre alguém, é atropelado e as pessoas estão ali a passar. Parece que estão a ver uma galinha, estão a olhar para um jornal. Só isso. Mas onde, em sociedades onde a sensibilidade ainda funciona, aconteceu aquilo, imediatamente remove-se o corpo. Então aqui Allah subhanahu wa ta'ala enviou um corpo. Vejam só, ele depois de se degradar, matando o irmão, o que é que restou nele que é humano? Ele tornou-se pior que um animal. Por isso mesmo também Allah mandou uma ave. E que ave? Corvo. Para lhe ensinar aquilo que ele deveria saber. Allah não mandou um ser humano para lhe ensinar, mandou um corvo para lhe ensinar. E nós normalmente, muitas culturas do mundo, principalmente as culturas africanas, corvo é uma ave de azar. Apesar de que no Islã não existe nada disso. Então Allah manda esta ave para ensinar a ele como proceder com o irmão. O corvo procurava na terra para enterrar uma outra ave, um outro corvo como ele, que já estava morto. E ele, quando viu aquilo, aprendeu do corvo como enterrar. É por essa razão que ele diz: Ya waynata, ai de mim, a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab, como é que eu fui incapaz de ser como este corvo? Quer dizer, ele é superior em relação a mim. Fa'uari yasawata akhi, eu não consegui perceber como é que eu deveria proceder com o cadáver do meu irmão, enterrado, até que veio um corvo para me ensinar. Fa'asbaha min an-nadimin, e aí tornou-se entre os arrependidos, não do pecado, arrependidos porque foi ensinado por um corvo. Então Allah subhanahu wa ta'ala, a partir daí, nesta passagem, qualquer um de nós, quando começa a imaginar isto, começa a ver a perversidade deste irmão, que mata o seu próprio irmão e não consegue aprender, ou não consegue enterrar o corpo do irmão, até que vem um corvo e ensina. Esta forma da pessoa determinar que, olha, vou matar depois das advertências, depois da sensibilização, mas mesmo assim vai tirar a vida a um inocente, por inveja, por ódio. Então, por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala, depois de nos relatar isto, então logo diz a seguir: min ajlidhalik, por isso mesmo, por isso que aconteceu, um irmão mata o seu irmão. Katabna ala bani Israel, nós prescrevemos ao povo de Israel, naturalmente para toda a humanidade também, annahu, que na verdade, man qatala nafsan bighayri nafs aw fasadin fil ard, aquele que eliminar a vida de um único ser humano sem justa causa,
justa causa, o que é? Por retaliação ou por corrupção? Havemos de falar sobre isso, porque os versículos a seguir irão falar quando é que a vida humana, Allah permite que a justiça ponha termo a uma vida humana. Há critérios. Mas matar um único ser humano injustamente perante Allah, فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا, é como se tivesse assassinado todos os seres humanos na face da terra. Termos de pegar. Você, quando mata alguém injustamente ou contribui para o assassinato de alguém ou financia a morte de alguém, perante Allah, o pecado que você apanha é o pecado daquela pessoa que eliminou toda a humanidade, exterminou toda a humanidade. Então você terá que responder por cada alma. Isto só por si já é suficiente para nós podermos nos afastar deste tipo de crime. Agora imagine a nossa situação hoje, onde o ser humano é morto como se fosse uma galinha. Por 200 meticais, por celular, há pessoas que encomendam morte. Outros são autores materiais, outros são autores morais. Fazer planos, vai lá matar fulano. Pôr pessoas a seguirem todos os seus passos. Saber a hora que chega, a hora que sai, onde é que fica, conversa com quem, está a seguir para matar. E matar hoje, estimados irmãos, é a coisa mais fácil. Não preciso trazer exemplos disso. A nossa cidade está repleta desse tipo de crime. E não se consegue pôr cobro. O criminoso está mais tranquilo e à vontade que o inocente. Sabe por quê? Porque há um inocente, pequena coisa que comete, a polícia está aí. Mas há um bandido, um assassino, não é apanhado. Em plena luz do dia, no coração da cidade, vem o assassino, faz o que faz e nem precisa sair à velocidade. Sai a andar nas calmas, ninguém lhe apanha, é invisível. Como é que uma sociedade pode prosperar com este tipo de criminalidade? E talvez a pessoa que encomenda essa morte é alguém que até em algum momento pode ir ao masjid de fazer o salat, vai à igreja rezar. Você olha para ele e não imagina que este é o autor moral desse crime. Então, esta sentença, começamos a imaginar quantas pessoas vão ter que responder pela humanidade inteira que eles exterminaram. O man ahyaha, e aquele que permitir que uma alma viva contribuir para a vida de uma alma, فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا, é como se tivesse ressuscitado toda a humanidade. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, na verdade seus mensageiros chegaram com as evidências. ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ, mas apesar desse conhecimento, apesar das pessoas saberem que matar é pecado, mas há muitos que hoje ainda continuam na perdição e na perversidade. Às vezes essa matança é feita até em nome de Allah. Pessoas inocentes são mortas em nome de Allah. Onde é que nós estamos? Raptos, matanças, está na ordem do dia e não se consegue fazer nada. E mesmo assim, quando é apanhado um criminoso, quando a sociedade toda exige que este criminoso seja eliminado, ouvimos direitos humanos. Mas que tipo de humano é este a quem nós devemos respeitar os seus direitos? Se ele não permite que os outros... Quer dizer, as pessoas logo prontamente estão lá, não podemos, porque quem tira a vida é Deus. Ele é Deus para tirar a vida aos outros. Era preciso penalizar exemplarmente. O criminoso tem que viver com medo. É por isso que numa sociedade muçulmana não há criminoso que vive em paz. Ou emigra, ou então renuncia a esse crime. Mas dizer que vai matar e continua a viver em paz, a comer, a beber, não acontece.
E é por essa razão que o Islã decretou a pena capital para certos crimes. E nós devemos saber isso, inshallah, nas próximas lições, e vamos poder comparar entre aqueles que defendem a vida do criminoso, sabe, estimados irmãos, até o Estado considerado mãe da democracia nos Estados Unidos da América, há um Estado lá que ainda não aboliu a pena de morte. Entretanto, é a mãe da democracia. As pessoas por que têm medo da pena de morte? Diz que não podemos. A não ser que você tenha algo, tenha alguma intenção, fizeste niyat. Porque quem sabe que não está, nem lhe passa pela cabeça matar quem quer que seja, vai ter medo por quê? Então, só aquele que fez niyat, que eu inshallah um dia desses, vou ter que cometer esse crime. Esse pode ter medo. Mas sobre essas matérias, inshallah, nós vamos ainda nos debruçar nas próximas lições, porque os versículos não terminaram, mas nós vamos terminar aqui.